Sidney Box TV. Oi pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Sidney Box. No ar, Mundo Box é comigo. Box de diversos modelos, de qualidade, é aqui comigo. Box de entrada, box boa e as top. Hoje pessoal, venho trazer uma box de entrada que é muito boa. Eu, na minha opinião, acho bem melhor do que MXQ, certo? É uma box de entrada, um preço bom e para o pessoal que gosta de estar usando, utilizando um app, dois apps, de boa. Agora, se for encher ela de app, jogo, não sei não. Mas vamos lá. Eu entrei para você, meu, a caixa aqui, né? Caixa idêntica... Ah, como é que é, meu? Da MXQ, um pouco diferente, mas parecido. Ó, o CPU dela, 64-bit, né? O H265... CPU quad-core, né? 4K Ultra HD e Android de 10. Aqui atrás não temos muita coisa não, certo? Vamos abri-la. Vamos ver que box é, pessoal. Vamos ver que box é. De novo, deixa eu abrir essa cara. Abri, pessoal. O controle aqui, né? Esse controle padrão dessas box, certo? Entendeu? Igual da MXQ. Aqui está, é uma Q96 Max 4K Ultra HD. Isso, pessoal, a box tá aqui, ó. De início já vi que ela tá maior que a Mini, né? Tá maior que a Mini, né? Que eu já vendi muito e já utilizei muito a Q96 Mini. E essa é a Max, né? Ela é meio grandona. Aqui na frente, né? Tem tipo uma pirâmide ali, um triângulo, sei lá, uma linha ali. Fica azul, não tem um relógio, fica azul. Nessa outra lateral, uma entrada de ar, né? Entradas de ar, né? Aqui atrás temos duas portas USB. A alimentação aqui, né? A UAV, o RJ. Uma coisa que eu notei, nessa outra lateral, mais entrada de ar. Bom que fica ventilada. Uma coisa que eu notei, ela não tem cartão de memória. Ela não tem. Aqui embaixo temos mais entrada de ar. Será que ela esquenta para testando entrada de ar? É bom isso aí, gostei. Tem uns pezinhos, tá ligado? Tem uns pezinhos aqui, ó. E ela é 12 volts por 1 ampere, certo? Unboxing, boa, grandona, tá da hora, ó. Show, não? Fica top. Vamos ligar lá e ver ela funcionando, essa Q96 Max Ultra HD. Pessoal, vocês que tem box em casa e quer se divertir com diversos conteúdos, entre em contato comigo, meu. Vários conteúdos liberados na sua box, beleza? Prontinho, pessoal. Box ligada, certo? Ela aqui, ó. Lá o que? Acho que tá meio azul aqui, né, meu? Que assim, ó. Tipo um triângulo, né? Sei lá, uma pirâmide. Mas vamos lá. Essa é a launch. Não mudou muito da Mini, mas notei algumas diferenças, certo? Deixa eu pegar aqui o controle. Cadê o controle? Isso. A launch tá ali, né? Vamos ver se ela é 5G. Pronto, essa é a launch, né? Aqui já temos a Play Store já aqui, certo? Deixa eu ver se consegue estar mudando essa launch aqui. Deixa eu ver. Não. Apesar que não é o controle original que eu estou usando, né? Estou usando outro aqui. Vamos lá aqui em apps, certo? Esses são apps que já vem nela, né? Não sei o que é isso aqui, ó. Deve ser para espelhar alguma coisa, o celular na box, alguma fita assim. Google Chrome, né? Aqui é a vassourinha, né? Dá uma limpada. Temos a Netflix e YouTube, certo? Pra cá temos nada. Pra cá nada. Pra cá nada. É, alguma coisa. Pronto, esses são os apps que tem. Vamos nas configurações, certo? Gostei, ela é rápida, hein, meu? Curte. Vamos ver se ela é 5G. Não é 5G, certo? Não é 5G. Aqui, vamos deixar em português. Eu achar que cadê a linguagem aqui, a linguagem. Vou deixar em português. Pois é, um box de entrada boa, hein, meu, rápido, certo? Você é um box sim de entrada, né? Ela é boa, dá para baixar um zap aí, né? Utilizar nossos conteúdos nessa box de boa. Vamos pôr aqui no fuso horário daqui, né? Assim que conectar o Wi-Fi já
Já conecto. E como estou em São Paulo, vou procurar aqui, ó, Brasília. Mas normalmente aparece São Paulo ali, o horário de verão de Brasília. Não, que horário de verão, meu. Pronto. Aí quando conectar o Wi-Fi ou a internet, já automaticamente já a hora já é atualizada. Sobre. Tá lá. Q96 Max. Versão do Android 11. Eu pensei que era 10, é 11. 11.1. Ruteada já, certo? Ela já é ruteada. Bora passar o Wider nela. Armazenamento. Ela é 2 por 16 gigas, certo? 2 por 16 gigas. Deixa eu ver. Não, isso aqui não tem nada. Então, pois é. Pessoal, essa box aí, né? É uma Q96 Max Ultra HD. Top, hein? Gostei. Gostei, mano. Play Store, né? Que é isso, meu? Ah, é o Code. Aqui, ó. Vou ver se essa vassourinha aqui tá funcionando. Tá de boa, certo? Configurações, já olhei. Ela é roteada, igual eu falei, né? Dá pra você estar baixando seu Zap aí via PK. PK o backup, né? Vocês que saibam aí, né? Caso vocês queiram adquirir alguma coisa comigo aí, dá um salve, tá bom? Enviamos para qualquer lugar do Brasil. Ou quiser conteúdos também, dá um salve também. Certo, pessoal? Fiquem todos com Deus, tá bom? A forma correta de desligar ela é aqui, ó. Chega no vermelho do seu controle, aperta alguns segundos, ó lá. Desligar, reiniciar. Se for desligar, é só apertar o OK ali, pronto. Já desliga, ó. Foi. Fui, pessoal. Fiquem todos com Deus, aquele abraço. Se inscreva no canal e dá um salve aí, tá bom? Fui.